Olá pessoal, boa tarde. Bora lá fazer um bolo de jenipapo? Vamos ver se vai ficar gostoso? Gente, eu nunca fiz não, mas vamos ver, né? Nesse caso aqui eu vou usar 3 ovos. Gente, um ovinho derramou, tá? Mas eu não vou desperdiçar não, porque esse ovo é caipira. Então não dá para desperdiçar não. Olha que maravilha. Uma xícara de farinha de rosca. Uma xícara de farinha de aveia, 2 xícaras de chá de jenipapo, uma xícara de óleo e 2 xícaras de chá também de açúcar. Todas as mesmas coisas, né? Xícara de chá de farinha de jenipapo, açúcar, óleo, uma xícara e uma colher de fermento. Então, primeiro passo, vamos colocar os ovos. Colocar o jenipapo. O óleo, uma xícara, tá? O açúcar, 2 xícaras. E agora vou bater. Então vou dar uma pause para poder, por causa do barulho, tá? Bom, pessoal, já batido a massa, eu agora vou acrescentar a farinha de rosca, a farinha de aveia, uma xícara de chá de cada e o fermento. Vou misturar essa massa. E levarei ao forno. A forma já está untada, o forno ligado, tá? E daqui a pouquinho eu vou apresentar para vocês. Isso é, né? Se ficou bom, né? Se não ficou, não vou apresentar não, tá? Mas duvido, jenipapo, que é uma coisa que é maravilhosa, duvido que não fique bom. Mas daqui a pouquinho eu mostro para vocês. Me aguarde um pouquinho. Prontinho, pessoal, nosso bolo de jenipapo está prontinho. Eu dei uma enfeitadinha com jenipapo e parece que ficou muito bom. Eu não vou partir ainda porque ele está quente. Se caso vocês verem esse vídeo, é porque eu parti e aprovei a receita, gostei. Se vocês não estiver assistindo, não ver bolo nenhum, é porque eu não postei nada. Mas eu não vou partir ele agora não, vou esperar mais um pouquinho porque ele tá quente. Mas vocês podem também incrementar, botar uma calda mais no bolo, pode também colocar uva passas na receita, até mesmo o jenipapo, cortar ele pequenininho, colocar na massa também, que fica uma delícia. Agora, eu não vou fazer isso porque meu filho é meio enjoadinho, senão ele não vai comer o bolo. Então, eu deixei esse modo tradicional mesmo. Mas vocês podem incrementar mais, botar mais alguma coisa, uma calda aqui por cima, gente, vai ficar tudo de bom. Então, gente, é isso aí, ó. Bolo de jenipapo, tá? Vamos ver se essa é a receita. Vai ser bastante curtida. Eu acho que sim, porque a massa ficou deliciosa. Ok, gente? Beijo, beijo para vocês
E espero que vocês curtam, que vocês gostem e compartilhem essa delícia, gente, porque o genipapo é tudo de bom. A minha vitamina B12, ó, tá no ponto. Então, é isso aí, ó. Esse bolinho ficou show de bola, tá? Beijo, beijo. Tchau, tchau. Qualquer coisa, compartilhe e se inscreva no meu canal. Tchau, tchau.